Foi realizado na manhã desta terça-feira, dia 20 de junho, lançamento da 30ª edição da Feijoada da APAE. Nesse momento, conversamos com a Cláudia Nunes, que é diretora da Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais, para falar sobre a programação, que tem data marcada, né? Dia 5 e 6 de agosto, né, Cláudia? Bom dia. Bom dia, Felipe. Bom dia a todos os internautas, né? Hoje estamos aqui lançando mais uma edição da Feijoada da APAE. 30 anos, né, de um evento marcado pela tradição, sucesso, né, trabalho em equipe e muito amor à causa. A Feijoada da APAE vai acontecer no dia 5 de agosto, né, a festa presencial no sábado, que será no horário de 16 às 22 horas, né, com duas bandas, três atrações musicais, né, vamos ter Mama Jama, Paquá e o DJ Borges, né. Temos aí uma novidade na questão do open bar das bebidas, né, esse ano vai ser o chope, né, e também os drinks, né, de gin e vodka, refrigerante e água. E a deliciosa feijoada da APAE, né, que é feita com todo amor pelas voluntárias da APAE, né, muitas delas estão conosco desde a primeira edição. Então é com muito carinho que a gente divulga hoje essa mais uma edição da feijoada, né, e acreditamos que vai ser um sucesso. E também no domingo vamos continuar com o delivery, né, e drive-thru. Para quem aí quer colaborar com a APAE, mas às vezes não gosta muito de festa, feijoada à noite, né? E nós vamos servir no horário de almoço, de 11 às 14 horas. Então, quem quiser festejar conosco, né, guarde aí a data, 5 de agosto, a nossa festa presencial. E quem quiser ter um almoço gostoso no domingo, né, saborear a feijoada da APAE, tem o delivery no dia 6 de agosto. Cláudio, agora é importante ressaltar que essa forma do delivery, né, veio para ficar depois da pandemia, né? E tem contribuído muito com a APAE também, né? Principalmente aí nesse último dia, né, que é o delivery e também o drive-thru, onde as pessoas podem ir buscar ou receber no aconchego da sua casa, né? Sim, claro, né? A gente, na época da pandemia, né, a gente não quis parar de fazer esse evento, né? Deu continuidade, então a forma que tinha de fazer era o delivery, né, e drive-thru. E realmente veio para ficar. Quando a gente foi organizar, né, o ano passado, que teve esse retorno dos eventos presenciais, foi unânime assim, na reunião com as voluntárias, diretoria, né, de continuar com esse delivery. O que, que a gente percebeu? Que mais pessoas aderiram à causa, colaboraram, né? E foi uma maneira também da gente conseguir um pouco mais de recursos, porque a festa presencial, ela tem um custo maior, né? Então, uma maneira da gente ali equilibrar as contas dessa feijoada. E deu muito certo, foi um sucesso, né? Nossa equipe, claro que a gente tem que agradecer muito toda a equipe de voluntárias, dos nossos funcionários, porque sem o apoio, né, de todos, a gente não conseguiria fazer essa festa tão grande, né, e dois dias, sábado e domingo. Então, esse formato veio para ficar e a gente acredita que vai permanecer por um tempo ainda, né? Agora, com relação aos valores, né, os preços dos ingressos, tanto para o presencial e também o delivery, e onde que as pessoas podem encontrar também, podem adquirir esse ingresso? Sim. Ó, essa semana nós já temos, vamos iniciar a venda dos ingressos, né? É aqui na APAE mesmo, pode procurar aqui na sede, né? Ou pelo telefone 3839-9650. Os ingressos avulsos, primeiro lote, está no valor de R$ 160,00. E temos também reserva de mesas com 6 lugares e com 12 lugares, com preço de R$ 200,00 por pessoa. E o delivery, né, o kit para você receber aí no almoço, receber em casa ou ir buscar lá no salão onde vai acontecer a festa, é R$ 60,00. E esse kit serve muito bem duas pessoas, né? E vai tudo muito bem organizado, a feijoada no recipiente, o arroz em outra, né? Tudo bem organizado. Momento agora de convidar a população a prestigiar, participar da 30ª edição da Feijoada da APAE, né? Claro, mais uma vez a gente conta com a participação de toda a comunidade que está sempre aí aderindo, né, participando dos eventos da APAE. Já marquem aí nas datas, dia 5 a presencial e também no dia 6, né, o nosso delivery, né? E o bom dessa festa, desse delivery no outro dia, é que várias pessoas que participam da festa presencial
no outro dia voltam também para buscar garantir sua feijoada, né? Alguns guardam, congelam para, né, para saborear em outro momento, pela delícia que é, né? E é feito pelas voluntárias, são quase que as mesmas pessoas por todos os anos, né? Por isso sempre esse sabor único, né? E a cada ano está mais gostosa mesmo. Então, já, né, convido a todos para participar conosco, vai ser uma festa muito bonita, muito organizada, e a gente conta com o apoio de todos. Muito bem, essa é a Cláudia Nunes, diretora da PAI, dando mais detalhes acerca da 30ª edição da Feijoada da PAI, que será realizada presencialmente no dia 5 de agosto e no formato drive-thru e delivery no dia 6 de agosto, de 11 às 14 horas. Lembrando, atrações Pacuá, Mama Jama e também DJ Borges. Repórter Felipe Rodrigues, Difusora 95 FM, tá ligado, tem informado.